estátuas e cofres e paredes pintadas. Ninguém sabe o que aconteceu. Ela se jogou da janela do quinto andar. Nada é fácil de entender. A gente tá tocando aqui, aí botaram uma tela de referência pra gente. Aí eu queria saber se aquele tamanho. Sou eu mesmo que tô naquela tela ali? Cara, é um BD, né? Não tem 3D, é um BD. BD. É, a gente fica menor, né? Quando ele. Aquele... Por favor, né? Eu tô gordo assim mesmo? É BIG. Big. Que é isso, meu povo? Brincadeiras à parte, gente, Léo Café Banda pra vocês, é maravilhoso estar sempre aqui. E como eu costumo dizer sempre,
é um super prazer. Claro que isso não poderia ser possível se partisse de mim ou de qualquer um dos integrantes. É uma iniciativa do governo do estado, junto com a Fundação Cultural do Pará. É, aqui no Pará, pai dela. E a gente está fazendo especial pro... A gente começou fazendo esse especial pro Legião Urbana, porque é o seguinte, eu sou amigo do Bonfá, né? Vocês sabem disso, pô, a gente é amigo pessoal, eles... Pô, churrasco em casa, a gente tá sempre junto. E aí o filho do Renato disse que eles não podem mais usar o nome da banda Legião, pô. Aí ele ligou pra mim, triste pra caramba, eu falei, não, então a gente vai começar essa live, que, pô, tem muita expressão, né? O Brasil todo tá assistindo a gente agora. Então, é. Então a gente vai fazer mais uma Legião. É. Há tempos, em homenagem aí, pode usar assim o nome do Legião, opa, tamo junto. Ficha, na guitarrinha. Há tempos, vem. Esqueci de falar pra quando eu paro assim de cantar, é porque alguém vem junto, os back vocal. Bonfá, tamo junto. Galera, vocês viram que eu comecei borrifando algo com todo mundo? É. Porque assim tem que ser. O negócio tá de brincadeira, não. A gente teve um dos nossos integrantes que ficou meio malzinho com isso, foi até internado. E não é brincadeira esse negócio, não. Então, protejam-se o máximo que vocês conseguirem e puderem, beleza? Isso é que a gente pode. Dá uma pausa, toma uma água. E é o seguinte, a gente vai mandar mais uma. Eu queria mandar o refrão de bolero. Na verdade, eu queria fazer o Daniel na cova, só que... Tu vai me ajudar na letra? Pode ser. Bora mandar para fechar a trinca. A trinca de Legião. Isso. Enquanto isso, meu batera, ele opera aqui nos seus pedais. É um pedal triplo esse, é? É um pedal triplo. É um triplo? Olha aqui, gente.
Não sei se é triplo, mas a força dele é de 3. Só não tem tamanho o nosso pinguim da batera. Ficha lá, Daniel. Ao vivo, que é por causa disso. Aí a gente vai, quer soltar todo o gás no início, aí a produção fala, segura a onda, menino, volta pra cá, calma. Agora é ralada, né? Porque um dos produtores, o cara fica se exibindo, né? Fica lá. Ninguém vê nas câmeras, mas ele fica. Fica todo... Eles curtem altos shows ali. Fica só na manha da aranha. É o seguinte, eu vou começar essa com meu guitar, vocês vêm atrás. Gente, não sei o que vai dar, não. Aquela eu que falei. Não, ninguém... para. Vocês não vêm atrás, não. Vocês vêm junto. É melhor. É melhor, né? Eu que falei no pensar, agora me arrependo, ruindo as unhas, frases testemunhas de um crime sem perdão. Mas eu falei em pensar, e coração na mão como um refrão de um bolero. Eu fui sincero como não se pode ser, e um erro assim tão vulgar nos persegue a noite inteira. E quando acaba a bebedeira, ele consegue nos achar num bar com um vinho barato, um cigarro no cinzeiro e uma cara embriagada no espelho do banheiro. Ana, teus lábios são labirintos, Ana.
meus instintos mais sacanais. O teu olhar sempre distante, sempre me engana. É o fim do mundo todo dia da semana. Agora me arrependo, ruim das unhas e frágeis testemunhas de um crime sem. Mas eu falei em pensar, e coração na mão como um refrão de um bolero. Eu fui sincero. Teus lábios são labirintos anais que atraem os meus instintos mais sacanais. O teu olhar sempre distante, sempre me engana. É o fim do mundo todo dia da semana. Inteira pra ficar comigo, porque ela sabe, no fundo, no fundo, saindo de quê, filho? Eu tô falando da Ana, pô. Essa mulher roda a cidade inteira pra ficar comigo. No fim dessa música, quando a gente tava fazendo shows, ela tava fazendo aquele pulo lá e abrir as pernas assim, sabe como é que é? Não dá mais. E não dá mais. Entendeu? Não dá mais. A produção falou, Léo, para de pular, pelo amor de Deus, agora. Não pula mais não, menino. Para de pular. É o seguinte, eu queria dizer e agradecer. Eu falo demais, né? Tá, vou parar, gente. Isso é água, viu? Tem certeza, cara. Você gostou? É que eu lembrei da Ana. Não tem Ana, gente, é brincadeira. Now I'm speaking English. Yes. I sing in English. This is called Lose My Religion. I'm sorry. Hey. Wicked Cam. Sorry. Yeah. Somebody.
let's go. No, things to do. You let me dream of you, and I wanna feel. I got a mission. Smash gonna break your eye. No, esse é um oferecimento, não, peraí, gente, não é que eu queria estragar, é porque eu juro, eu sei cantar a música, mas nessa parte, o que é que a gente fala? É assim, ó, não há um lugar pra nós. Não, mas, sério, I wanna away, o que é que ele fala ali? I wanna broke your heart, alguma coisa assim, qual é? I wanna broke your heart. Aí ele ainda termina com "Far as the way, I love you". O que importa é que tem tudo a ver com amor. Tem tudo a ver com amor, né? Daquela história do holiday. A gente não tem palavra bonita que nem holiday. É, holiday. You're rolling fuck shit. Queria agradecer especialmente os caras da luz agora vieram com a pressão porrada. É ou não é, velho? É porque agora a gente toca aqui e a gente se assiste também ao mesmo tempo. Por isso que eu tô espantado que o cara vai ter que apagar essa barrigona aqui. Mas a gente vê a luz, meu irmão, esse cara deram upgrade, o cara com ventiladorzinho botando, empurrando fumaça pra cá, aí o outro puxa o cabo dali, aí a tia do cafezinho entra na hora errada, não volta agora, vai pegar na cama. Bicho, é uma loucura esse estúdio. Ao vivo, bicho. E o cara só de boa no Facebook ali no PC. Mentira, o cara tá trampando. Bora mandar Black? Hey.
Together, together, oh, yeah, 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 ye
Hey man. Foi o que meu público viu você agora? Apareceu, foi? É o seguinte. Relax, eu já entendi, a produção falou, copiei aqui. Yes, I do. É o seguinte. Esse cara é tão esperto demais. E a gente está cada vez mais profissional, vocês estão vendo? Tudo isso, vocês vão ver em um lugar. Pará, Pai Dégua. Já foram lá no YouTube? Completo é no Pará, Pai Dégua. Tem o Instagram também, arroba Pará, Pai Dégua Oficial. Vocês já perceberam que o canal do YouTube está crescendo? Mas está lá. Então é o seguinte, o canal está crescendo, já está batendo quase 1.000 inscritos já. Isso aqui só pode crescer porque tem coisa boa rolando. São várias bandas abençoadas e maravilhosas. Vamos mandar puxar lá aquela hora que você está puxando. Assim, chove, chove, você falava o quê? O negócio? Chove, chove. Você é uma cadista de doom metal, né? Chove, chove. É um negócio que agradecer toda essa produção que nos envolve.
é a galera do som, a galera da iluminação, o malhadinho, o veiudo. Ele é veiudo, é o quê mesmo? Ou é veiudo? O rapaz, o cara tira a onda, fica com o braço ali só. Eu falei, o que você tem de braço, você tem de barriga, rapaz. Bora fazer uma brincadeira agora, bora fazer uma peça com batera. Red, puxa assim. E a Chazão, não posso mais viver assim. Mas aí já é quadrilha, né? Bora pegar uma peça com esse batera. Não posso mais viver assim, seu ladinho. Por isso calo meu ouvido, meu radinho. De pegar pra te sintonizar sozinha. Yeah! Sou de fera ilha. São só meus olhos. Cabo entra cabo, maluco. Menino, salve esse batera. Salve se quem puder. Você viu? Eu falei, tá corroendo, corrói. Caramba. É o seguinte. Vocês sabem, né? A gente aqui tem que ter todo cuidado. Ó. De perto aqui. Tá vendo aí? Pra cá. Parar pra d'égua. Oficial. Mas também é o álcool. Pish, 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 pish. Pish, pish. Pish, pish. Pish, pish. Aí aqui eu aperto mesmo. Você entende por quê, né? Preciso falar mais nada, né? Você liga a TV, você vê. Não vê quem não quer. Não vê quem não quer. Faz o lá menor de novo. A Érica, o pinguim cantando, viu? Ela adora me fazer de otária. Parece André, amigo, eu ter o que falar. É a onda da paixão. Beba. Praticando sexo como um jogo de azar. Uma noite ela me disse: quero se apaixonar. O
chamar um padre pra tirar esse... exorcizar esse... essa guitarra nervosa, esse baixo. Um negócio que é... um negócio meio nervosinho aí, tá nervoso. Ó, a gente vai chegar na nossa saideira. Ah, que pena, todo mundo gritando. Calma, gente, tem mais uma. Tem mais duas, tem mais 10 pra vocês. Queria agradecer aqui, Léo Café e sua super banda. Ó, a gente tá sempre se divertindo. A gente já tem o quê? Umas gravações que a gente não toca o nosso repertório, né? A gente tá só brincando, se divertindo, fazendo acervo, tocando músicas que são universais. E a gente vai lançar também coisa nossa, nova. Inclusive aqui nesse espaço maravilhoso, a gente já lançou uma música, não foi? Que foi o Tanto Faz, que eu escrevi com a Tainá. Inclusive, beijo, mon amour. Hã? Na broa da canoa? Quer mandar um abraço especial para alguém que está te assistindo agora? Todo o Brasil está te vendo. Para a mamãe. Um abraço para a mamãe. Quer mandar um abraço para todo mundo que está te vendo? A moça da padaria, né, cara? A moça da padaria? O Manuel. O Manuel. É, na verdade, era um moço, né? O Manuel. E você, filho? Pro caramelo. Ah, menino. Ai. Gente, bora encerrar fazendo essa brincadeira do You Know Your Why. A gente vai fazer só até o primeiro refrão pra encerrar com chave de ouro, porque eu cumpro o horário. Vai lá. Que música é essa? You, I will never follow you. I will never bother you. Never say I want again. I will come if you go. I will move if you're here. You won't be afraid of you. Nothing was but all this. I will never come this. We have never missed a sweat. I have never felt the fact. Congratulations.